normalmente é o muito de poucos que faz muito. O pouco de muitos que faz muito, exatamente. É o pouco de muitos clientes é que faz a maior parte do nosso negócio. E eu outro dia disse a uns que tinham estar enganados, que eu tinha de tomar aeroelétrico para cima para ir ao castelo. E eles disseram, não, não, eu quero ir ao cemitério. Eu disse, então pronto, olha, quem gosta. Pessoal muito receptivo. Thank you.